gente, nós estamos na passarela Drauzio da Cruz, aqui na Zona Noroeste, para um carnaval especial, Carnaval 2016, que vai ficar marcado na história. Não só por um belíssimo espetáculo aqui na passarela na nossa cidade, mas também pela homenagem que a cidade vai receber da Grande Rio, no Rio de Janeiro, na Marquês de Sapucaí. Fábio Nunes, secretário de Cultura de Santos, entusiasmado, feliz. Que grande festa ontem na abertura de Carnaval de Santos aqui, com um ensaio geral com a bateria da Grande Rio, e hoje a abertura do carnaval sensacional. Já tá, você fez um resumo incrível antes de me entrevistar. Mas é isso que a gente quer de verdade, que as pessoas que têm o samba no DNA, elas estejam aqui com a gente. A gente respeita as pessoas que não gostam, vão viajar, mas eu acho que, eu tenho convicção que o carnaval é a maior celebração da cultura brasileira. Eu fico absolutamente em êxtase, com toda a responsabilidade técnica dos contratos para montagem de arquibancadas, para qualidade de som, para iluminação. A gente tem hoje 650 pessoas trabalhando por dia. A gente está disponibilizando 30 mil lugares para a população regional, porque o nosso carnaval já é regional. São 17 agremiações. Se a gente fizer uma pequena conta, no mínimo uma escola de samba tem 2 mil integrantes. Verdade. Nós estamos falando de um universo, de uma rede de cultura e arte de 34 mil pessoas. Esse ano a grande novidade vai ser a gente fazer uma métrica disso. Nós vamos fazer uma avaliação técnica, com dados, com números, de quanto foi usado de tecido, de volume de cola, número de pessoas ligadas diretamente. Toda a movimentação. Toda a movimentação. Então é essa alegria, com essa responsabilidade que gera essa beleza toda. Olha, ao longo do nosso bate-papo, nos intervalos, vocês vão ver algumas das escolas do primeiro grupo que passaram, aliás, todas as escolas do primeiro grupo que desfilaram aqui na Passarela Drauzio da Cruz. Mas como eu falei no início, ontem foi o ensaio geral da Grande Rio. Os santistas que vão participar do desfile estiveram aqui em massa. Ou seja, metade da escola vai ser de santista. Não, 1.200 integrantes. Arquibancada tinha 5 mil pessoas ontem. E você vê que as pessoas, elas estão ávidas. Eu respeito às vezes as pessoas. Ah, por que, que às vezes a arquibancada está vazia? Eu não vou a jogos do Corinthians, nem do Palmeiras, nem do São Paulo, porque eu sou santista. Então às vezes as pessoas vêm para ver a sua escola do coração, duas, três. Então a gente respeita isso. A estrutura está montada para, se todo mundo resolver vir, vai ter lugar. Esse ano a gente teve uma transformação. A gente ampliou as frisas, que é o espaço reservado para o Estado Maior do Samba, para a comunidade do samba. Então a gente tem os camarotes da prefeitura e dos empresários, camarotes do universo do samba, a cobertura de vocês, a imprensa, cada ano melhor. Então essa festa de som, de imagem e de movimentação da sociedade foi reconhecida pelo Rio de Janeiro. Eu sempre falo, o Rio de Janeiro tem 450 anos, Santos tem 470 anos. Então nós estamos sendo homenageados por uma escola de Caxias, homenageando o Santos. Isso foi articulado em 2013, é importante falar. E lembrando também que as barraquinhas aqui são exploradas por entidades vinculadas ao Fundo Social. Ou seja, contempla a cidade como um todo essa festa. Como um todo. E aqui a Zona Noroeste, quer queira, quer não, é a região da cidade onde o samba pulsa. Fabião, só para relembrar, depois do carnaval, esse espaço aqui recebe pessoas aqui da região, tem atividades. Nós temos o cinema Toninho Dantas, homenagem ao grande Toninho, uma programação permanente. Temos a biblioteca e a Seduc, ela ocupa as áreas térreas como sala de aula. Muito bacana. Bom, gente, vamos ver. Carnaval 2016, Santos! Meu samba levanta a poeira do chão, batendo na palma da mão. Que felicidade é no balanço desse mar de alegria. Vou cair nessa folia, vem chegando a mocidade. Eu quero ver nossa coroa girar na avenida, transportando emoção. Tu vai ver o balanço do mar. Coroa girar na avenida, transportando emoção. Tu vai ver o balanço do ar. Alô, cidade independente, amor, santista, fúria, ó, quanta alegria.
Paulo Alexandre Barbosa. Prefeito, o Carnaval Santista tomou um impulso. Essa super estrutura que foi montada para receber as escolas de samba de Santos e da região é incrível. Parabéns. Obrigado, JB. É um prazer estar com você aqui no nosso Carnaval. Isso é a força do Carnaval Santista, das comunidades, né? Porque, lógico que hoje é o dia da festa, da alegria, né? Da exibição de todas as escolas, mas o Carnaval é o ano inteiro, né? Essas comunidades nos bairros da cidade, elas se preparam, movimentam a economia, acabam também gerando emprego, distribuição de renda, e hoje que a gente vê o resultado de tudo isso, né? A apoteose, né? E a cada ano, mais bonito carnaval, as escolas mais bem preparadas. E eu não tenho dúvida que o nosso carnaval está evoluindo ano a ano. E esse ano, com antecipação, a gente vê aí as escolas também preparadas, o público respondendo desde ontem na passarela. Nós abrimos o carnaval na quinta-feira e a participação intensa da população. E o prefeito está celebrando aí os resultados nas principais pesquisas realizadas aí nacionalmente, que colocam a cidade de Santos a melhor cidade em termos de qualidade de vida. Com certeza, JB. Isso é motivo de orgulho, né, para todos nós santistas. Não é uma conquista do governo, é uma conquista da cidade, de todos os santistas que ajudam a construir essa cidade. Isso, temos aí indicadores importantes, a melhor qualidade de vida do país, taxa de mortalidade infantil, que foi a menor da história da cidade no ano de 2015, a taxa de homicídios também, a menor da cidade dos últimos anos. Isso mostra que nós estamos no caminho certo, temos ainda muitos desafios, muitas necessidades, mas é importante a gente ter essa consciência do caminho certo que está sendo seguido e dos resultados que estão sendo alcançados pela cidade. Olha, a gente está gravando, antecipamos o Carnaval de Santos, mas a expectativa é grande. Quem sabe a Grande Rio ganha o título, né? Homenageando a cidade de Santos, acho que isso é importantíssimo. E a visibilidade que a cidade vai ter internacionalmente? Olha, com certeza, JB, acho que a cidade já ganhou, né, com essa homenagem, porque nós tivemos aí uma exposição em nível internacional, o enredo da Grande Rio, com as estrelas aí divulgando o nome da cidade. Isso é muito importante, uma cidade que vive também do turismo, né? Nós somos uma cidade turística, a divulgação das nossas riquezas, das nossas qualidades, isso é muito importante. E o Carnaval do Rio é o maior carnaval do planeta. É uma oportunidade da história de Santos ser referendada, mostrada e potencializada para o mundo. Entrar no palco é Brasil, hoje o tema é samba. Um canto forte ecoou no ar. Nosso show vai começar. Tá curtindo? E a cortina se abriu. Entrar no palco é Brasil, hoje o tema é samba. Um canto forte ecoou no ar. Deixa a onda te levar. A praia é nossa nessa noite de folia. Deixa, deixa, deixa a onda te levar. Amor, que a realeza do samba chegou. Majestosa, tão linda, de frente pro mar. O teu pôr do sol vai se apaixonar. Cidade que canta, eu amo viver. Hoje a amazonense exalta você. Majestosa, tão linda, de frente pro mar. Pessoal, isso aqui é um grande carnavalesco. Cacá Teixeira, acadêmicos do Grande Rio. Tá afiado o samba enredo? Ah, já estamos aí afiados. Não deu para vir no ensaio técnico ontem, mas com certeza estamos aí decorando, né, o samba. Mas é um samba muito fácil, né, para a gente interpretar lá na avenida. E estamos aí preparados aí para fazer um bom espetáculo. E quiçá, né, o João, a Grande Rio é sempre uma escola que vai para as cabeças. Uma dessa consegue fazer aí um título, coisa inédita no, na história da Grande Rio, em homenagem a Santos. Eu acho que a divulgação da cidade de Santos é muito importante. Mas não é só o samba enredo da Grande Rio, não. Todas as escolas, ele tem trânsito por todos os camarotes. É, eu acho que nós estamos aí há 4 décadas no samba, né? Então a gente tem um respeito por todas as agremiações. Meu coração é X9ano, mas a gente está percebendo que o Carnaval de Santos está crescendo. Verdade. E essa mudança, João, a gente estava esperando que não fosse aceita pela população e pelos sambistas, né? Mas a gente vê que o resultado é positivo. Então eu acho que foi muito importante
importante as escolas se unirem para fazer um bom espetáculo. E está crescendo cada vez o carnaval aqui na cidade de Santos. Eu apresentei um projeto na Câmara oficializando o carnaval aqui. Hoje é lei. Então, a lei, aqui se trabalhava com decreto, né, instituindo aqui a passarela da Oswaldo Cruz para a realização do carnaval. Hoje transformou-se em lei. Prefeito, sensível a isso, assinou. Então, nós estamos aqui garantido nesse local para fazer o evento. Então, isso aí, lugar seguro, lugar fácil de acesso, você não tem dificuldade de trânsito. Policiamento em todo o entorno? Policiamento no entorno, estacionamento. Então, esse foi o local realmente que nós encontramos e que deu certo. Aqui era um campo de futebol, né? Se rasgou uma avenida, se conquistou espaço para fazer arquibancada, quadras esportivas. E agora nós precisamos ter um apoio aí numa cidade do samba que nós estamos desejando há muito tempo. O meu pavilhão é a estrela feira, um canto guerreiro se espalha no ar. A veia magia subindo a ladeira, fazendo a festa com Monte Serra. O meu pavilhão é a raiz verdadeira, um canto guerreiro se espalha no ar. Lá vem a magia descendo a ladeira. Fiz a ponte nesse chão, unidos sem sentir a emoção. Na minha eterna paixão, teu samba em Santos tem seu lugar. Abra uma loja que o povo vai passar. Fiz a ponte nesse chão. Sistema Santa Cecília de Comunicação dando mais um show de transmissão ao vivo. Marcelo Teixeira, presidente, e Lúcia Teixeira, também presidente da instituição. Parabéns, Marcelo, que entusiasmo, que equipe grandiosa, né, dando esse show de trabalho aqui, não só no carnaval, mas em todos os eventos recentemente no Baile da Cidade também. Parabéns. Obrigado, João. Parabéns para você também, né? Você faz parte desse conjunto e é uma transmissão de muito fôlego mesmo, porque nós contratamos o drone, contratamos a grua, então é uma transmissão que realmente você consegue fazer com que as imagens ficam belíssimas. Nós estamos hoje aqui com 9 câmeras, então não é brincadeira, imagine o editor. Equipe de quantas pessoas? São mais de 80 pessoas, todas aqui reunidas, algumas terceirizadas, porque são serviços específicos, mas realmente é uma equipe maravilhosa. E eu acho que o que ganha mesmo é o público, que acompanha uma transmissão à altura de um evento como o nosso. Muito legal, Lúcia. Que bacana, né? Esse entusiasmo, esse envolvimento, vocês conseguirem convocar aí todos os colaboradores para um trabalho em conjunto, coisa bonita. Profissionais competentes que estão também ali narrando tudo com muita emoção para transmitir essa beleza do Carnaval de Santos, que na verdade procura cada vez mais se afirmar, para que seja também um atrativo em termos culturais, em termos turísticos e também um esforço de toda essa comunidade, não é? Que trabalham aí o ano inteiro e trazem essas famílias, pessoas de todas as idades, e que a nossa cultura popular possa então prevalecer e a história de Santos, a história do país também possa ser transmitida com muita garra. Exatamente. Rio de Janeiro, fica por conta da Globo ou a Santa Cecília vai estar lá? A Santa Cecília tem que registrar. Onde nós estivermos assuntos de Santos, a Santa Cecília lá estará registrando, trazendo todas as imagens, tanto de concentração, vamos ter uma equipe na concentração, vamos ter uma outra equipe também percorrendo os locais como camarotes e frisas, onde teremos muitos santistas, então tudo registrado. Na ponte nesse...